Voltando a falar de agronegócio, o levantamento da Secretaria de Agricultura mostra que, mais uma vez, Goiás deve bater recorde na produção de sorgo, inclusive superando a média histórica da safra 2010-2011. Vamos para lá, ao vivo, um dos maiores produtores de sorgo do estado, Rio Verde. Rubi Oliveira traz os detalhes para a gente, né? Ela chega com esses bons números da nossa agricultura. Rúbia. Pois é, Suelen, é sempre bom a gente dar notícias boas, né? Porque isso contribui para a economia do nosso país, do nosso estado, da nossa cidade, enfim. Olha só esses números. Aqui no país serão produzidos, essa é uma estimativa, 2 milhões e 600 mil toneladas de sorgo agora nessa safra 2020-2021. E Goiás, o nosso estado, é o responsável pela metade dessa produção. 1 milhão e 300 mil toneladas é a estimativa para a produção de sorgo aqui no nosso estado de Goiás, segundo a Secretaria de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, a SEAPA. Bom, isso quer dizer que Goiás, então, é o maior produtor de sorgo do país. Segundo os dados analisados, é esperado um acréscimo aí da produção de 17,5% em relação à safra anterior e uma área plantada de 374 mil hectares. E esse aumento aí se dá em razão da melhoria da produtividade, que hoje está estimada em 3,4 toneladas por hectare, e o sorgo deve bater mais um recorde em relação à safra anterior. Os municípios que mais se destacam na produção aqui em Goiás são Paraúna, que aparece em primeiro lugar, em seguida Rio Verde, Acreúna, Goiatuba e Catalão. Esses dados aí foram divulgados pela Secretaria de Agricultura do nosso estado. Bom, e esse sorgo? O sorgo, né, ele configura uma segunda opção dos agricultores, sabe por quê também? Porque como está faltando chuva, né, como vem faltando chuva ou chove demais para colher na hora de colher a soja e plantar o milho, falta a chuva depois, então os agricultores optam por plantar o sorgo, porque é uma planta mais resistente às situações climáticas, precisam de menos água, então é uma segunda opção. E aí vem crescendo bastante a produção do sorgo aqui no nosso estado, Suelen. E o sorgo é usado também, principalmente para fazer ração animal. Então essa é uma boa notícia aqui para o nosso estado, alavanca a economia do nosso estado, da nossa cidade de Rio Verde, do nosso país também. Uma boa opção de cultivo na segunda safra, né? E nós acompanhamos notícias nos últimos dias de que o PIB brasileiro caiu mais de 4%. Só o que teve crescimento aí no meio dessa crise toda foi o agronegócio, né? E a gente sabe que o nosso estado tem sido responsável por esses números positivos. Obrigada pelas informações, Rúbia.